الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عند continuando no capítulo المعاملات hoje inshallah vamos falar do novo bab que é الوقف. Este termo, mesmo não falante de língua árabe, ouvi falar. E já sabemos das virtudes e dos benefícios do waqf. Mas há quem pode ouvir, mas não saber o que é isso. E confundir com outro tipo de waqf. E aqui, portanto, os juristas vieram esclarecer o seu sentido ou o significado do waqf na jurisprudência islâmica, ou o sentido terminológico, portanto, deste termo waqf. Primeiro diz: الوقف حبس عين يمكن الانتفاع بها مع بقائها تقربا الى الله تعالى فهو حبس الاصل وتسبيل الثمرة. Diz que waqf significa o quê? Prender ou fazer parar algo que é possível beneficiar-se dele, mas com o propósito de agradar Allah. Parar ou dar pausa. Em que sentido? Dando um exemplo, uma pessoa tem sua casa. Ele pode beneficiar-se de várias formas desta sua casa ou deste seu imóvel. Como, por exemplo, habitando na sua casa, emprestando um familiar ou amigo, ou arrendando a mesma casa, ou vendendo. Então, todos esses benefícios ele tem a abertura, tem a possibilidade de usufruir desta sua própria casa. Residir, vender, arrendar ou emprestar alguém. Então, ele deixa estes benefícios todos, esta possibilidade dele habitar lá, deliciar-se da sua moradia, ou ele arrendar para aproveitar os valores monetários para seus caprichos e suas vontades, mas ele para isto trava. Dá pausa a estes seus benefícios para com esses seus benefícios diretos em termos materiais e ele, por exemplo, arrenda esta casa, o valor da renda ele trava ou dá uma pausa, em vez dele usar estes valores para o seu próprio benefício, mas, portanto, direciona estes valores da renda para a causa de Allah. Ele direciona estes benefícios que são para ele, por direito, mas faz com que esses benefícios sejam voltados à causa de Allah, para agradar Allah. Portanto, diz que não, esta casa é para as aulas de madrasa. Memorizaram o Corão nesta minha casa, eu dou só para se, portanto, memorizar o Corão. Aí já sabemos que ele travou outros benefícios pessoais só para agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Ou não, vou arrendar esta casa, o dinheiro que sai desta casa serve para custear as despesas do masjid. O dinheiro da renda desta casa vai servir para, portanto, dar de comer às crianças órfãs ou às pessoas humildes, pobres, necessitadas. Então, este fez waqf. Levou, portanto, este seu bem, em que ele tem a possibilidade de usufruir dos seus benefícios, então, parou. Não sei se qual é o termo próprio. Alienar também não é um termo próprio, né? Sim, mas levou, fez com que esta casa não beneficiasse a ele, manteve, portanto, parada os seus objetivos
para, portanto, atender os objetivos de agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Então, este ato é waqf. Da mesma forma, alguém pode construir um hotel. Aqui na África há alguns empreendimentos de alguns irmãos muçulmanos, sobretudo dos países árabes. Eles fazem hotéis, mesmo nos países árabes, hotéis. Em Mecca está cheio de hotéis, em Medina, que o propósito é waqf. O que sai daquele hotel, depois de custear as despesas obrigatórias daquele estabelecimento comercial, pagar os impostos dos trabalhadores e todas as necessidades da instalação, os lucros eles canalizam para pessoas pobres ou para poços ou para alguma coisa. Então, isso chama-se o quê? Chama-se waqf. Também pode dizer que, olha, são vários exemplos. Este dinheiro desta renda só vai beneficiar para obras islâmicas. Quero publicar isto, quero produzir isto, quero fotocopiar isto para distribuir. Isto também é waqf. Também pode comprar uma câmera de que eu vou oferecer a Islam Osdawa. Esta câmera é só para gravar okay, assuntos do din, não para eventos, casamentos, por aí em diante. Também isto é waqf, que significa que o seu sentido e os seus benefícios são vários e é mais amplo, fora daquilo que nós imaginamos. Exatamente, exatamente. Só para, portanto, este tipo de assunto. Qual é o hukm do waqf? Qual é a visão do Sharia com relação ao waqf? O hukm do waqf é qurbatun mustahabun fil islam. O hukm é al-amal al-mustahabba. Portanto, o waqf, este ato de travar algo que tu podes muito bem aproveitar dos seus benefícios e levar com que este imóvel ou este objeto sirva à causa de Allah, é recomendável no Islam. A posição do Islam é algo que é recomendável. E daí nós percebemos quando o Sharia recomenda-nos a prática de uma ação, isso quer dizer que esta ação tem várias recompensas. Tem recompensas que, portanto, nós não imaginamos. É diferente de uma recomendação de uma pessoa qualquer. A recomendação do Sharia significa que os benefícios são muitos. Então, o waqf é recomendável no Islam. E qual é a base desta recomendação? Se nós estamos a dizer que é recomendado, é preciso termos alguma prova, alguma base do Sharia acerca desta recomendação. Então, nós encontramos a prova do Sunnah, do Hadith do Profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, onde diz: Anna Umar, radiallahu anhu, qal, certa vez, Umar, radiallahu anhu, disse o seguinte: Ya Rasulallah, disse o mensageiro de Allah, Inni asobtu malan bi khaybar lam asib qattu malan anfasu indi minhu. Diz que, Ya Rasulallah, eu achei, encontrei bens, materiais, mal, riqueza. Eu encontrei uma riqueza no Khaybar, na zona de Khaybar, e na minha vida nunca tive oportunidade de adquirir uma coisa boa, melhor do que este bem que eu adquiri. Fama ta'amurini fi. Então, Ya Rasulallah, o que é que me aconselhas, o que é que me recomendas na aplicação deste bem, desta riqueza que eu adquiri no Khaybar? Qual é a sua recomendação com relação a esta riqueza que eu consegui adquirir aqui no Khaybar? E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, em resposta de orientação a Umar ibn al-Khattab, disse: Enchi'ita habista aslaha
وتصدقت فيها وتصدقت بها. Se quiseres, habiste aslaha. Tanto paras com esta sua riqueza, esta sua obra, وتصدقت بها غير أنه لا يباع أصلها ولا يهب ولا يورث. Diz, se quiseres, podes parar este bem que tu adquiriste e vais fazer o quê? وتصدقت بها. E paras, em vez de te beneficiares nesta riqueza que tu tens, vais, portanto, fazer o quê? Dar sadaqa, dar caridade nestes bens, nesta riqueza que tu adquiriste nesta zona de Khaybar. Então, em vez de tu utilizares, passas este bem para o caminho de Allah, fazendo o quê? Sadaqa, dando caridade. Ghayru annahu la yuba'a. Mas é preciso ter o conhecimento ou ter a noção de que este bem que tu travas o seu próprio benefício e beneficias as pessoas carenciadas dando caridade, a partir do momento em que tu dás isto como waqf, não é permitido vender. Já não pode se vender. O que significa? O profeta estava a esclarecer a Umar: se você doou para servir de sadaqa para as pessoas necessitadas, amanhã não venha ou não volte atrás, portanto, para dizer que estão mal, as coisas não andam, ou não andam, mas preciso de vender. A partir do momento que você faz waqf, que isto é para o grado de Allah, não tens que voltar mais atrás. Isto fica para Allah. Wala yuhabu, wala yuraf. Aqui também não tens que oferecer mais a ninguém. É de waqf, serve para o caminho de Allah, então não podes oferecer mais a ninguém. E não só isto, os seus herdeiros não podem vir reivindicar que faz parte da herança deles. Isto é waqf, já pertence a Allah subhanahu wa ta'ala, pertence ao caminho de Allah. Isto é para servir apenas as causas de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, aqui, os seus herdeiros é preciso ter a informação de que isto é waqf. Ele já não tem nada a ver, já não lhes pertence. فتصدق بها عمر في الفقراء وذوي القربى والرقاب وفي سبيل الله وابن السبيل والضيف. وروى مسلم في صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. عمر بن الخطاب كان رسبيو portanto aquela orientação do profeta Muhammad صلى الله عليه وسلم. O que ele fez? Ele começou já a canalizar este sadaqa para aqueles que estavam, portanto, ligados ao caminho de Allah. E o caminho de Allah, conforme nós sabemos, são vários. E também para as pessoas que estavam de viagem, aqueles que eram viajantes também são necessitados. Neste momento, eles precisam de apoio. Os seus recursos ficaram lá. Eles na viagem são estranhos e têm toda a dificuldade. Então começou a canalizar para aqueles que estão, portanto, a trabalhar ou a colaborar no caminho de Allah. Aqueles que também estavam de viagem, aqueles hóspedes que estavam, portanto, ao redor de Medina, aos seus familiares mais próximos carenciados e aquelas pessoas também que eram, portanto, humildes. Ele começou, portanto, a distribuir os bens que saíam daquele espaço que ele tinha no Khaybar, os valores que saíam dali, portanto, ele canalizava para estas pessoas. Não limitou numa determinada pessoa, pode dizer para todos os carenciados. E nós sabemos que necessidade varia de pessoa para pessoa, esses todos também podem ser afetados. E num outro hadith que vem reforçar que o waqf é asl, a sua base, portanto, é do sharia, é sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, através de um outro hadith, onde é narrado através de Imam Muslim, no seu livro Sahih, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. نشت حديث عند النبي محمد صلى الله عليه وسلم ديش إذا مات ابن آدم quando o ser humano morre, quando o ser humano morre انقطع عمله إلا من ثلاث. Portanto, as suas ações, todas elas ficam suspensas, ficam canceladas. Já
não tem como fazer ou praticar qualquer tipo de ação. Ele morre, já não tem a capacidade de fazer nada. Se não tem capacidade de fazer qualquer coisa, que significa já não tem nada que ele não tem a capacidade de fazer algo para o seu próprio benefício. Não tem a capacidade, a pessoa quando morre, já não tem a capacidade de praticar aquilo que pode vir a lhe beneficiar neste lado do Akhira, onde já ele já se encontra. Diz, excepto três tipos de coisas. Excepto três tipos de coisas que lhe beneficiam nesta vida do Akhira. Quais são essas três? Sadaqatun jariya, caridade contínua. Uma caridade que é contínua. Ele intencionou, ainda vivo, fez esta ação, mas mesmo ele morto, o benefício daquele sadaqa, daquela caridade que ele construiu durante a sua vida, continuam, portanto, a beneficiar as pessoas, aos necessitados, e ele continua também a ganhar thawab lá onde ele se encontra. Começou a ganhar aqui no dunya, assim como no akhira, ele continua, portanto, a ganhar thawab daquela obra que ele praticou, que era de uma caridade, portanto, contínua. O ilmu yuntafa'u bihi. Também, o que vai beneficiar é um ilmu, é o conhecimento que ele teve, ensinou as pessoas, e as pessoas, mesmo depois dele morrer, foram transmitindo este conhecimento para outras gerações. Então, quanto mais as pessoas aprendem só um ayah ou um hadith de um dos que participou ou aprendeu com este mesmo, quanto mais se transmite este hadith, a cadeia de transmissão é também a mesma maneira que ele vai ganhando thawab através daquele ilmu, daquela ciência, daquele conhecimento que ele, portanto, ensinou às pessoas com o objetivo de agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Também esta caridade contínua que ele fez com o objetivo de agradar somente a Allah, não para mostrar ou demonstrar que ele tem capacidade para tal. Depois diz a terceira coisa, ou ولد صالح يدعو له. Seguida, ولد صالح, um filho, portanto, bondoso, virtuoso. Um filho bondoso ou virtuoso que depois do seu pai falecer, ele continua fazendo dua, a interceder a favor do seu pai, continua a tirar sadaqa em nome do seu pai, continua a praticar obras, portanto, que Allah subhanahu wa ta'ala gosta, mas em benefício do seu próprio pai já falecido. Então, este é um dos benefícios que também, portanto, nós adquirimos ao educarmos nossos filhos e eles a saberem se lembrar, se recordar dos pais depois de morrerem, que eles precisam, necessitam de apoio dos familiares, dos filhos ainda vivos. Portanto, este hadith também vem reforçar. A partir do momento que tu fazes, por exemplo, cavas um poço com o propósito de beneficiar uma certa comunidade. E quando, independente, o importante é o poço, que as pessoas se beneficiem. Eles conseguem, portanto, a água com facilidade. Há regiões que têm problemas de água. Você vai fazer um poço, tem a capacidade de fazer este poço. Quando se diz fazer poço, é de acordo com, portanto, aquilo que é conhecido na região. Não se fala fazer um poço, colocar a bomba, se tem esta capacidade, melhor. Mas chega para o poço e naquela região as pessoas, através do balde, conseguem se beneficiar, cria toda a medida de segurança que é conhecida a nível daquela região, ou mesmo trazer outra medida que ali não é conhecida, melhor. Purificar a água, se ela tem esta capacidade, quanto mais aquelas pessoas forem se beneficiando daquele poço, e se tu fizeres para agradar Allah, saiba que esta caridade é contínua. Esta caridade é contínua e este, ao mesmo tempo, é waqf.
é o Waqf, tu paraste esta água para benefício das pessoas. Tu podias beneficiar a ti cobrando. Olha, cada bidão, cada tambor é X. Mas você não cobra, diz que não. Eu estou a dar de beber aos meus irmãos utilizarem para tomarem banho, confeccionarem seus alimentos. Apenas quero aliviar o sofrimento deles para agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Não para um outro, próprio, outro tipo de, portanto, benefício pessoal. Então, este também é o waqf. Então, a partir destes dois hadiths, quando os sahabas receberam esta informação, este hadith de Umar, e este que nós acabamos de mencionar, cada sahaba que tinha capacidade financeira ou capacidade, portanto, de fazer algo para o caminho de Allah, naquele momento todos foram atrás de imediato de praticar algo que tem a ver com o waqf, que fosse beneficiar, portanto, a eles mesmo depois deles morrerem. Não há nenhum sahaba que tinha capacidade financeira de fazer algo relacionado com o waqf depois de receber esta transmissão, a não ser que corresse atrás de fazer qualquer coisa em agrado de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, este é que é a base que sustenta de que o waqf, portanto, é algo recomendável e o seu praticante tem recompensa aqui no dunya, assim como no akhira. Mas também há condições para a pessoa fazer este waqf, para parar com um bem em benefício, portanto, das pessoas necessitadas para agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Não basta você vir dizer que eu estou a fazer waqf. Há condições que devem ser observadas. Quais são? وَيُشْتَرَطُ أَنْ يَكُونَ الْوَاقْفِ جَائِزُ التَّصَرُّفِ. Primeiro, a pessoa que faz waqf, que doa um bem para o caminho de Allah, tem que ser aquela pessoa جَائِزُ التَّصَرُّفِ. بأن يكون بالغا حرا رشيدا فلا يصح الوقف من صغير والسفي والمملوك. Tem que ser uma pessoa que é capaz de agir por si, o que significa tem que ser uma pessoa que atingiu a puberdade. Primeiro, tem que ser uma pessoa que já atingiu a puberdade. Esta é uma das primeiras condições. Segundo, tem que ser uma pessoa livre. Tem que ser uma pessoa livre. Não pode estar na cadeia ou não pode ser um escravo. Rashidan, tem que ser uma pessoa dotada de grande responsabilidade, uma pessoa responsável, uma pessoa que sabe o que é que faz. Portanto, não é correto e não é permitido e não é válido um waqf feito por uma pessoa que não tem juízo, que não tem noção do que faz, que não tem noção do que faz uma criança. Vem diz que isto é o waqf, mas só ouvia, nem sabe o que é isso do waqf. Ele ouve, decorou, mas é o que é isso do waqf? É preciso saber o que é isso. Para amanhã não voltar, eu não tinha percebido. Afinal, é assim. Eu pensei que podia dar um tempo depois voltar. Então, este tem que perceber. Tem que ser uma pessoa responsável que entende as coisas. E este waqf, para ser válido e ocorrer, é preciso também reunir duas condições. Quais são? Al-qawlu dallu ala al-waqf ka'an yaqul. É preciso existir uma intenção acompanhada com palavras, seja palavras ou algo escrito. É preciso a pessoa expressar-se de uma forma clara ou escrever este waqf de uma forma clara e perceptível, uma forma que nós compreendemos que o que ele está a dizer sobre esta casa dele é waqf. Está por esta casa para o caminho de Allah, ou o rendimento desta casa é para agradar o caminho de Allah.
أن يقول وقفت هذا المكان أو جعلته مسجدا. Por exemplo, a sua casa, olha, esta casa a partir de hoje eu transformo em masjid. Eu dou esta casa para servir de masjid. Seja por escrito ou palavras, todo mundo ouve e já percebe que, olha, isto é masjid. Então, a partir do momento que você faz masjid, diz que esta casa a partir de hoje é masjid, então não pode voltar a vir alguém mudar do plano e fazer o quê? Uma habitação. Se querem vender esta casa, podem vender, mas com uma condição: o valor que vai sair dali ir fazer masjid num outro ponto. Porque isto já é waqfu. Você prendeu, parou esta atividade pessoal para servir apenas ao caminho de Allah subhanahu wa ta'ala. Então é preciso haver termos claros, compreender-se que ele pretende isto. Ele pretende isto. Não trazer palavras que trazem várias suposições e várias interpretações. Segundo, الفعل الدال على الوقف في عرف الإنسان كمن جعل داره مسجدا وأذن للناس في الصلاة فيه إذنا عاما أو جعل أرضه مقبرة وأذن للناس في الدفن فيها. Ou não, pode não ser através destas palavras ou através da escrita, através de alguma prática ou alguma ação em que naquela região, habitualmente, quando a pessoa age desta forma, significa aquela mesma coisa. Por exemplo, levar sua casa, dividir os quartos, fazer o mihrab, colocar o musalla, fazer adhan, para as pessoas, olha, a partir de hoje, dizer a algumas pessoas, olha, a partir de hoje vamos fazendo salat aqui. Este já é masjid, eu fiz masjid. Então, as pessoas, a partir dali, começam, portanto, a frequentar, têm lugar para fazer wudu, fez adhan abertamente, chamou as pessoas, venham fazer salat aqui. Então já se sabe que ele também transformou esta sua casa em masjid. Então fez o waqf para esta casa ser masjid. Ou não, tem seu espaço. Então ele começou a praticar, a sepultar, a fazer de campo, coisa como é que chama, cemitério. A sepultar lá alguns familiares e permitiu alguns dos moradores, que não, podem, a partir de hoje, qualquer alguém que tiver uma infelicidade pode usar aqui para o funeral, para o enterro. E as pessoas assim foram fazendo e ele já doou este espaço para o quê? Para cemitério, para servir de cemitério. Amanhã não pode vir um dos filhos dizer que não, eu tenho que exumar os corpos porque este espaço é nosso. Porque já sabe que o pai dele é que autorizou. E a partir do momento que ele autoriza, sabe-se que ele fez waqf para servir à causa de Allah, as pessoas se sepultarem os seus familiares. Estes termos e este indicador é preciso estar claro segundo aquilo que é o hábito, o costume das pessoas. Então, se você faz uma, se faz adhan, chama as pessoas que não. Isto era a ibada de Cana. Então, há diferença entre masjid e ibada de Cana. Aí já você está a fazer confusão. Porque o masjid é todo lugar onde faz sijda. Por isso o profeta diz: Ja'ilat liya al-ardha masjidan wa tahura. A terra foi tornada para mim como local de prostração e local de purificação. Então, se você faz adhan, e sabe onde se faz adhan geralmente? É dentro do masjid. Chama pessoas, faz lugar do wudu. Amanhã você tira aquilo, faz uma outra coisa, é preciso termos atenção e cuidado com isto. Podemos incorrer a vários pecados sem nos apercebermos. Então, por isso diz que antes de fazer algo é preciso estar consciente, rashid, ter o conhecimento do que você faz. Então, você não vai fazer, é no seu serviço, faz um quartinho que é masjid, chama as pessoas, vem lá, já sabem que tem masjid. Um tempinho já aquilo vira escritório. As pessoas podem não reclamar, mas tem que ter cuidado já perante Allah como é que isto vai ser resolvido. Porque você já tinha anunciado, as pessoas já habituaram que o masjid, você fez adhan, fez lugar do wudu, as pessoas vêm lá, é para durante muitos anos, depois é que muda. Ou não, se você vende, tem que fazer outro sítio. Esta é a condição.
Vendeu? Você já fez o Waqf? Não era Waqf, era a Ibada de cara. As interpretações não mudam a realidade. Ou diferença de denominação não muda a realidade. Se é pão, é pão. Sabe-se que é feita através da farinha de trigo, entra no forno, entra fermento. Independentemente do nome, se em árabe tem outro nome este pão, se em português tem outro, se em gujirá tem outro, se em inglês tem outro, mas se for é pão, basta a pessoa ver é pão. Então se você fez waqf, isto é waqf. Independentemente de você tentar mudar o conceito, então, é preciso termos cuidado, por isso uma das condições é preciso saber o que é que você está a fazer. Porque não se pode vender, se vender tem que fazer com que este dinheiro sirva para este mesmo objetivo. Não se oferece e nem pode ser dar. O segundo capítulo, as palavras kinaya, que é dizer, tassaddaqtu wa harramtu wa abadtu. سميت كناية لأنها تحتمل معاني الوقف وغيره فمتى تلفظ بواحد من هذه الألفاظ اشترط اقتران نية الوقف معه أو اقتران أحد الألفاظ الصريحة أو الباقي من ألفاظ الكناية معه portanto também aqueles usar como chamam de figura de estilo kinaya é preciso também ter cuidado quando você diz olha eu dei só da cá, esta minha casa aqui. Você diz, dei só da cá esta minha casa. Então, se deu só da cá, nós já percebemos, deu para um certo propósito, um certo fim. Por mais que você não diga, dei é para fazer o masjid, ou é para fazer madrasa, mas olha, esta minha casa eu dei só da cá, significa que você, portanto, se traz um desses termos aqui, aí, sempre há a intenção de waqf aí no meu, por mais que não diga waqf, que eu dei a minha casa, doei a minha casa para a madrasa. Esse também é waqf, por mais que não tragas este termo, é waqf. Então é preciso também, a partir do momento que você pronuncia nestes termos e faz com que esta casa, tanto seja para o benefício de uma determinada ação do din, também fizeste o waqf. Mas este waqf, para ser válido e aceite perante Allah subhanahu wa ta'ala, porque a ação que nós praticamos para agradar Allah, não é só, ou não basta você dizer que isto é para o agrado de Allah subhanahu wa ta'ala, isto é válido. Preciso reunir alguns requisitos, se isto que estás a entregar Allah pode receber ou não. A ação é boa, mas você reúne esses requisitos deste ato ser do agrado de Allah, você pode ter sua casa, que esta casa, a partir de hoje, eu dou o masjid. Agora, procuramos saber qual é os valores, a proveniência. Não são proveniências ilícitas. Há de valer perante Allah subhanahu wa ta'ala, o dinheiro foi investido ali da fonte ilícita. Não. As pessoas até sem saber podem estar lá a fazer salat, mas tu que fizeste isto, a casa não tem problema. Nem aquelas pessoas lá não sabem de nada, não tem problema. O salat deles está ocorrendo normalmente perante Allah. Só que tu has de ter este benefício através do qual fizeste com que isto fosse masjid para agradar Allah. Então há requisitos que devem ser observados para que isto seja válido. Primeiro, em yakuna al-waqf jaiz at-tasarruf kama sabaq. Primeiro é aquela condição que nós mencionamos. A pessoa tem que ser responsável, atingiu a puberdade, livre, esta é a primeira condição, nós já falamos. Segundo, an yakun al-mawquf mimma yumtafa'u bihi intifa'an mustamirran ma baqa'i 'aynihi fala waqfa ma la yabqa ba'da al-intifa'u bihi kat'am. Então, o waqf, primeiro, aquela coisa que nós damos no caminho de Allah, damos para servir para o caminho de Allah, tem que ser algo que o seu benefício é eterno e contínuo. Tem que ser algo que o seu benefício seja uma coisa eterna ou contínua. Como, por exemplo, uma casa. Se você dá uma casa, vamos arrendando esta casa para
beneficiar madrasa. Mas sabemos que esta casa sempre vai manter, ela vai existir, salvo qualquer tipo de tempestade, mas partimos do princípio que ela, a casa sempre existirá e precisará de manutenção para ela se manter. Ou um poço, sabemos que este poço será contínuo, as pessoas vão beneficiando. Um hotel, as pessoas estão lá a se hospedar, os valores também vão beneficiar, portanto, aos necessitados. Este tipo de espécie é que é permitido, portanto, fazer o waqf. Por exemplo, algo que não é estável e contínuo, não se pode fazer com que isto seja waqf, como comida, por exemplo. Você dá um caminhão de arroz que estou a fazer, este arroz aqui estou a fazer waqf. Leva arroz, um contentor. Este arroz aqui é waqf para o caminho de Allah, pessoas necessitadas. Aquele arroz vai acabar. Vão comer depois, acaba. Então, este tipo de espécie não é permitido fazer waqf. Terceira condição. أن يكون الموقوف معينا فلا يصح وقف غير المعين كما لو قال وقفت عبدا من عبدي أو بيتا من بيتي. Então, o موقوف, a coisa através da qual nós estamos a colocar em benefício do caminho de Allah, tem que ser algo específico, tem que se especificar. Se é casa que tu estás a doar para ser masjid ou ser madrasa, ou se é poço, é preciso especificar. Por exemplo, você pode ter várias casas, não vai dizer, olha, eu, uma das minhas casas, eu dou como waqf, para beneficiar masjid. Nós já ficamos na dúvida, mas qual das casas? Não sabemos qual, ele tem várias casas. Então, qual das casas você está a dar, está a tirar para waqf? Então, é preciso especificar, é preciso especificar que esta casa é para servir o caminho de Allah. رابعا أن يكون الوقف على بر لأن المقصود به التقرب إلى الله تعالى كالمساجد والمساكين وكتب العلم والأقارب فلا يصح الوقف على غير جهة بر كالوقف على معابر الكفار وكتب الزندقة والوقف على الأخرحة لتنويرها وتخبيرها. Portanto, لِأَنَّ إِعَانَتْ عَلَى الْمَاسِيَةِ وَالشِّرْكِ وَالْكُفْرِ. E o waqf tem que ser aquele waqf que é feito, portanto, para o bem do caminho de Allah. Tem que ser algo que é feito para o bem. O waqf é algo, tem que ser algo que, portanto, tem que ser feito para o bem da pessoa, da comunidade, no geral. Então, não pode ser, portanto, aliás, dizer que tem que ser aquilo que é bom, porque o objetivo é de agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Então, não vai fazer waqf para um objetivo fora do Islam. Um objetivo fora do Islam. Por exemplo, você escolhe, a minha filha tem suas colegas numa determinada escola e elas lá na escola tem um programa de dança e a escola não tem espaço para as meninas exercitarem a dança e tem que apresentar lá no dia 1 de junho, por exemplo. Então você escolhe, a partir de hoje eu tenho muitas casas, este salão aqui fica para a escola as crianças dançarem, aprenderem a dançar ou a cantar. Então você está a dar waqf naquilo que não é para agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Então isto não é válido, isto não é válido. ويشترط في صحة الوقف إذا كان على معين أن يكون ذلك المعين يملك ملكا ثابتا لأن الوقف تمليك. Então, se está a tirar algo no caminho de Allah, por exemplo, uma casa, é preciso que esta casa mesmo seja sua por completo. Não pode ser algo que você está a pagar, por exemplo, por prestação. Então, uma das condições é você ser proprietário disso que estás a dar. Então, você não vai dar algo que sabes que ainda tens pendentes ou tem outros sócios aí no meio sem coordenar com eles e não dou isto no caminho de Allah. Não. É preciso ser algo seu na totalidade.
ومن احكام الوقف انه يجب العمل بشرط الواقف اذا كان لا يخالف الشرع لقوله صلى الله عليه وسلم المسلمون على شروطهم الا شرطا احل حراما او حرم حلالا. E também dentre as regras do waqf é preciso aplicar, pôr na prática, portanto, as condições do waqf. Se alguém dos nossos familiares, nosso pai, deu uma casa para o waqf, para masjid, é preciso nós utilizarmos aquela sua doação para masjid. Utilizarmos para masjid, não mudarmos a intenção. Dizer, não, foi naquele tempo, então neste tempo vamos mudar, mas se tudo é waqf, sabemos que ele doou para este objetivo, ou para este fim, nós devemos, portanto, obedecer aquilo que foi a vontade do dono no momento em que ele tira ou doa para o caminho de Allah. Excepto se ele tirar para uma coisa que desvia, portanto, do caminho de Allah, porque tem uma base legal nisso, onde o profeta Muhammad s.a.w. diz al-muslimuna ala shurutihim, os muçulmanos devem cooperar uns aos outros de acordo com as condições que eles, portanto, submeteram no momento da combinação de uma determinada ação. Illa shartan ahalla haraman, excepto se essa condição vier a contrariar o princípio do sharia, tornando, portanto, o ilícito como uma coisa permitida ou o lícito uma coisa proibida. Isto é halal, você quer mudar, traz algo do sharia, mas para mudar, fazer com que isso seja haram. Quando Allah já disse que isto é halal. Alguém faz algo, você diz que não, é haram isto, mas não tem nenhuma base do sharia. E ele tirou para o caminho de Allah numa coisa que é halal. E este não diz que não, não é halal. Tens provas de que não é halal? Não tem. Então, o muçulmano só pode contrariar um ao outro se vir que este está a violar as normas e os princípios do sharia. Depois, Umar ibn Khattab diz o seguinte: ولأن عمر رضي الله عنه وقف وقفا وشرط فيه شرطا ولو لم يجب اتباع شرطه لم يكن فيه فائدة فإذا شرط منه مقدارا أو شرط تقديما لبعض المستحقين على بعض أو جمعهم أو اشترط اعتبار وصف في مستحق اشترط عدمه أو شرط النذر على الوقف وغير ذلك لازم العمل بشرطه ما لم يخالف كتابا ولا سنة. نشت وقف كتوتاج التراب ركميد الله algo, tu podes colocar condições, desde que essas condições que tu estás a colocar não viola os princípios de sharia. Estás a dar uma casa em benefício de madrasa. Com esta casa eu faço waqf, dou para beneficiar, ok? Só servir para tahfidh al-Qur'an, memorização do Qur'an. Aqui é só para tahfidh al-Qur'an. Não quero trazer, por exemplo, esteira, isso tem que ser alcatifa, e os alunos, a idade tem que ser entre X e X. Então está a colocar estas regras. Se for a ver, você colocou entre 10 a 12 anos, os alunos que devem estudar aqui. Devem ingressar aqui com 10 a 12 anos. Esta é uma regra, é uma condição que você impõe no tahfidh al-Qur'an, dentro, portanto, daquela casa que você doa. Vem um outro e diz, olha, ele doa para o caminho de Allah. Não tem que colocar condições. E ele começa a admitir crianças de 9 ou de 15 anos. Então aqui o hadith diz, al-mu'minuna ala shurutihim. Os muçulmanos devem cumprir aquilo que são as condições no momento em que eles firmam um pacto. Porque isso que ele colocou, que quer criança entre 10 e 12 anos, não violou normas de sharia. Não violou
norma de Sharia. Então, este não pode vir contrariar, portanto, esta condição que este doador impôs. Porque não violou a norma de Sharia, na mesma, isto beneficia, portanto, as pessoas que ele quer que se formem. Ele pode ter 9 anos, é criança demais, os cuidados são maiores. Ou 14 anos, já vem com outro tipo de mentalidade, pode não estar bem inserido no objetivo. Então, a idade compreendida, a condição que eu dou é esta. Então, já que existe este hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onde diz que os muçulmanos, quando acordam um determinado assunto, estão lá plasmadas algumas cláusulas, então ninguém pode violar estas cláusulas, excepto se forem cláusulas que contrariam os princípios de quê? Da Sharia. Muitas das vezes, nós combinamos uma coisa, o outro faz outra, mas qual é o problema? O problema existe. O problema qual é? Você está a violar aquilo que é o hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Combinamos uma coisa, você deve fazer aquilo que combinamos. Não mude sem que eu tenha conhecimento ou dê a autorização. E o Umar ibn Khattab também, quando deu algo para o caminho de Allah, colocou condições. Na presença do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e os seus companheiros que estavam a zelar por aquele projeto, não o contrariaram. Por quê? Porque ele não foi contra a norma do Sharia. Apenas colocou regras que ele achou ou julgou serem viáveis para viabilizar este mesmo projeto. Então, aí nós também aprendemos uma lição, que se um irmão dá algo no caminho de Allah e diz, isto eu dou para o caminho de Allah, mas é para beneficiar esta classe, dou, por exemplo, ele vem no masjid, diz que esta cadeira ou estas cadeiras são para o masjid, mas para beneficiarem cerimônias que têm a ver com o masjid ou pessoas que não conseguem fazer o salat em pé. Ele dou, isto é waqf, porque ele podia, portanto, fazer o quê? Alugar essas cadeiras. Podia alugar, pessoas vinham, alugavam, utilizavam, devolviam. Ele ganhava renda. Mas ele levou essas cadeiras de escolha. Isto é para beneficiar cerimônias do masjid e é para beneficiar pessoas adultas. Violou a norma do Sharia nessas condições que ele colocou? Não. Mas ele fez waqf, doou no caminho de Allah. Então, imagina, vem alguém de escolha. Se ele deu ao masjid, ele não tem que... Por exemplo, vem alguém e diz, olha, estou a pedir, tenho cerimônias em casa. É um frequentador, é um exemplo. Se alguém fez isso, não se sinta mencionado, apenas é um exemplo. Vem e diz, olha, eu tenho uma cerimônia em casa. Estou a pedir emprestado cadeiras. Então, aí já a direção tem que olhar, que isto é waqf. Será que ele deu alguma condição nestes bens que deixou aqui? Se deu, infringiu as normas do Sharia? Não. Então, o que é que ele disse? É para beneficiar estas atividades. Então, a festa que ele tem em casa não está inclusa no, na condição que ele pôs aqui. Logo, nós não vamos aceitar e forma que, olha, isto é o waqf, a pessoa que doou disse para se usar nisto. Então, pode vir alguém, mas o que é que tem se ele doou para o masjid? Se ele doasse e não falar nada, diz que é para o masjid, o significa é tudo aquilo que o masjid for a ver que é conveniente e pode fazer uso. Então, pode emprestar, não há problema, é um frequentador. Tem a ver com o masjid, tem alguma aproximação entre o masjid e o membro frequentador. Então, se não pôs condição, não há problema. Se colocou condição, segundo a norma do waqf, nós devemos obedecer com base neste hadith. Al-muslimuna ala shurutuhim. Se nós combinamos algo, tem cláusulas, é preciso que a gente compra na íntegra e não trazer interpretações, aí estaríamos, portanto, a violar os princípios do Sharia. E exatamente este hadith foi para chamar a atenção, muitas das vezes, a alguns mal-entendidos que têm ocorrido nessa situação quando se trata de jama'a. Agora, aqui estamos a falar de waqf. É preciso não confundirmos. O waqf é aquilo que você prende os benefícios próprios, mas deixa para o benefício da comunidade, dos necessitados, das pessoas que são carenciadas. Agora, é diferente de uma simples doação, um simples swadaka. Um simples swadaka que você doa num determinado lugar,
aí tu não tens que colocar condições. Por quê? Porque isto, o objetivo já é conhecido. Ele parou os seus próprios benefícios para, portanto, agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Porque isto que ele coloca como waqf, ele pode utilizar para si próprio. O que se coloca para o waqf é algo que também beneficia este que é o doador. É diferente do sadaqah. Sadaqah, geralmente, nós tiramos aquilo que é direito daqueles seus bens em serem canalizados para pessoas carenciadas. É algo que o Sharia já colocou. No caso de zakat, sadaqah, este é direito daqueles bens. O dinheiro de zakat, se você já reuniu, não é permitido você consumir aquele dinheiro, porque não lhe pertence. Tem que canalizar para as pessoas indicadas. Então, este quando você doa e dá uma instituição para ela, portanto, canalizar, este você não tem que colocar condições. Quer condições, então faça sozinho. Mas quer levar para pessoas, se é dinheiro de sadaqah e de zakat, não tem que pôr em conta. Que, pá, faça chegar ali, faça chegar aqui. Então faça sozinho. Então, é para não percebermos as regras do waqf, regras de sadaqah ou zakat. Então, do zakat, do sadaqah, este é que tu não tens que colocar condições. Epa, estou a doar isto, tem que ir ali, tem que ir aqui, tem que ir aqui. Se quer esses sítios, por quê? Porque a sua visão com relação aos necessitados é diferente daqueles que você deu. O que eles conhecem que são mais carenciados é diferente de você. Então, se você quer que seja neste lugar, que vais sozinho. Agora, o waqf, este sim, para você para algo que é em seu próprio benefício, é uma coisa que você pode beneficiar, por exemplo, sua casa, você deixa de habitar, deixa de arrendar para o valor da renda voltar para si, mas logo diz que, olha, o valor desta renda, desta minha casa, é só para beneficiar crianças órfãs. É para beneficiar crianças órfãs. Ou pode dizer, é para beneficiar idosos da região X. Esta renda da casa minha, que eu estou a doar no caminho de Allah, a sua renda é para beneficiar, por exemplo, crianças da Machixe. Órfãs de onde? Da Machixe. Tu não, esta é a condição que o dono deu. Então não podes desviar da criança de Xaixai. Porque este é o waqf. Porque aquele dinheiro ele próprio pode usar. Podia arrendar sua casa e reverter os valores ao seu próprio benefício, mas ele não fez. Colocou à disposição do caminho de Allah subhanahu wa ta'ala. E nós falamos, só para repisar, que este dinheiro, uma casa destas que você dá o waqf para o masjid ou a sua renda para beneficiar crianças órfãs, esta casa não se pode vender mais. Não pertence a este nem aos seus herdeiros. Não tem direito de usar isto como bem próprio, mas sim devem utilizar para este propósito que o dono doou e nem pode oferecer a uma outra pessoa. Se é masjid vendeu, este valor vá comprar e faça ou construa um outro masjid. E porque isto é waqf. Portanto, terminamos por aqui. Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos dê a compreensão daquilo que acabamos de ouvir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim.